said whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. I want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. I want you back for good. Unaware but underlined, I figured out the story. No nosso quadro hoje Felizes para Sempre, eu vou conversar com o fotógrafo Marlon Carvalho, que está há 25 anos no mercado. Tudo bom, Marlon? Seja bem-vindo ao nosso programa. É um prazer muito grande estar contigo hoje, falando sobre essa coisa tão importante, né, que é o casamento. Os casamentos nos dias atuais são bem diferentes dos de antigamente, né, Marlon? Hoje pede muito mais glamour, né? É, com certeza. Com o passar dos anos, o casamento foi tomando uma proporção muito grande em relação ao glamour. Hoje um casamento envolve muitas coisas para que isso venha a ser perfeito. As noivas estão mais exigentes, o mercado tem oferecido coisas diferenciadas e hoje uma produtora ou um fotógrafo tem que estar preparado para esse tipo de coisa. E hoje tu prioriza o quê quando tu vai fazer as fotos, o estúdio de alguém? Primeiramente é criar aquele vínculo com o casal para que eles possam se soltar, né? Para que as coisas aconteçam ao natural. E quanto mais natural, mais perfeito fica. E hoje, assim, quando tu vai fazer um casamento, o que que tu oferece para eles? Tem o street wedding, tem o book, tem a sessão de fotos? Perfeito. Hoje a gente tem uma assessoria muito grande, bem ampla, né? E temos bastante produto para oferecer pro casal. Nós trabalhamos com convites, trabalhamos com banner, fotolivro, street wedding, enfim, é uma gama bem grande. Eu, particularmente, eu gosto muito do street wedding, porque é um momento onde tu afina, tu cria uma afinidade muito grande com o casal, porque são ali 8 a 12 horas com toda a equipe, com todos os cinegrafistas, com o pessoal de luz, maquiadora. Então isso cria um vínculo, né, entre a equipe e o casal. O casamento de antigamente também sofreu atualizações, né? Hoje a gente não vê mais aquele vídeo maçante de horas e horas, existem os melhores momentos, né? Com certeza. Tem algumas empresas que chamam isso de teaser, outras de trailer. Com o passar dos anos, as pessoas foram deixando de lado o vídeo, porque era uma coisa convencional, uma coisa mais maçante realmente. Eu tinha lá 2 horas de filmagem e aquilo era chato. As pessoas olhavam uma vez e colocavam a fita ainda, né, guardada, e não olhavam mais. Então, o que aconteceu? As pessoas criaram uma maneira que isso ficasse mais gostoso de se ver. Então, se criou o teaser ou o trailer. E então, ele é uma coisa mais compacta, onde tu consegue passar para as pessoas que estão olhando toda a emoção que está acontecendo no casamento. É bem interessante. E hoje a fotografia, então, é aquele momento que tu eterniza o casamento, né? Porque o evento passa, a janta passa, todo investimento passa, mas o que eterniza são as fotos, né, Marlon? Ah, com certeza. Eu vejo que a fotografia, ela não perdeu aquele glamour que ela tinha de 20, 30, 50 anos atrás. Ela ainda continua sendo algo que impacta quando a pessoa olha o álbum, né? Ela volta aquele dia, né? Ela recorda dos momentos importantes. E para isso eu acho que tem que ter uma escolha minuciosa do profissional. Hoje tem muitos profissionais bons, né, e qualificados. Mas eu, que nem eu sempre digo pro meu cliente, quando ele senta para negociar, depois de passar os valores, como todo mundo faz, eu digo assim, ó, vocês gostaram do tio? É uma brincadeira que eu faço. Porque se não tiver aquela empatia com o profissional, com certeza isso não vai resultar em um bom serviço. E para finalizar, então, Marlon, os equipamentos têm que estar super atualizados também, né? Quem manuseia, os fotógrafos, o cinegrafista, né? Ah, com certeza. Hoje, com a evolução, equipamentos são mais sofisticados e requer pessoas qualificadas para isso. Nós temos o meu editor-chefe lá e cinegrafista, que é o Christian Diakov. Ele foi a São Paulo, fez cursos, né, de operação de Steadicam, de slider.
Enfim, se tu não tiveres pessoas qualificadas, é pouco provável que tu vai ter o mesmo retorno depois do material, né? Então a dica dessa semana então foi fotógrafo e cinegrafista, o pessoal todo do Marlon Carvalho. Ele vai deixar o contato e o telefone para quem quiser conferir o trabalho maravilhoso que ele desenvolve. Bem, pessoal, eu queria deixar primeiramente o Facebook, que é hoje a nossa melhor ferramenta, que é Marlon Carvalho Fotógrafo, ou www.marloncarvalho.com.br, e o nosso fone é 3463-8412. Um abração. Obrigada pela participação e sucesso para ti, Marlon. Obrigado, querida. Foi um prazer. Continuamos então com a nossa programação.